15-0. Jogo. Jogo li. Out. Não. Jogo li. Quora. Trinta, quarenta. Jogo. Jogo. Primeiro set. Li. 6-2. 6 games to 2. Thank you.
setup. Jogo Li. Jogo Li. Jogo. Jogo Li. Out. Trinta, quatro. Jogo 7 encontro, Li. 2 sets a 0, 6-2, 6-1, 2 sets to love, 6-2, 6-1.